Bom dia, já estou em Porto Alegre, fiz uma ótima viagem ontem, vim lá de Santa Catarina, peguei a estrada e comprei uns lanchinhos no meio da estrada para poder vir e deu tudo certo, tudo em paz. Cheguei em casa aqui na minha mãe, era 2 horas da manhã, aí agora já é 8 horas da manhã, já levantei. Tem alguns compromissos agora durante o dia. Tenho que fazer minha unha. Vou numa costureira também, que eu tenho que pegar umas roupas porque eu vou fazer umas fotos. E é isso. Novo dia, novas atividades. Tudo novo. Estou aqui na Bia, essa aqui é a Bia, minha amiga de muitos anos, minha costureira, fez o vestido do meu casamento, tantas roupas, né, Bia? São tantos anos. São tantos anos, tantas roupas. Verdade. Olha, muito, muito. Te amo muito, gosto também muito de ti. Também te amo, te amo, te amo, te amo. E aí agora eu já peguei minhas roupinhas aqui, está tudo prontinho. E agora... vou lá fazer minha unha, que tá precisando para amanhã as fotos. Olha onde eu estou. Hello, raquete! Qual a barrigudinha mais bonita do mundo? Olha essa barriguinha. Tá crescendo, gente. Renatinha, vim fazer unha com ela. Olha que perfeição. Renata arrasa. Prontinha. Delicada, feminina. Prontinha. Empoderada, né, amiga? Empoderada. Como sempre. Se você quiser seguir a Renata na rede social, Instagram é... Renata Garcia Nails. Espero por você. Isso aí, vamos lá. Um beijo. Fui em um estúdio que se chama Império das Princesas. Coloquei esses cílios maravilhosos. Agora, depois de colocar os meus cílios, vim comer um lanche aqui no Burger King. Eu estou morrendo de fome. Aí depois vou pra casa da minha mãe. Preciso separar os looks. E amanhã de manhã eu tenho fotos bem cedo. Fotos. Cheguei aqui na casa da minha mãe, depois de um dia de bastante atividades. Agora eu vou tirar uma sonequinha. Tô caindo de sono. Tô cansada da viagem. São 6 horas, quase 7 horas de estrada até Santa Catarina. É bem cansativo pegar a estrada. Meu carro não é automático, então você imagina, né? Bom, vou descansar um pouquinho, tirar um soninho, recuperar a energia, porque amanhã temos um ensaio lindo de fotos para fazer. Se você gosta do meu canal, deixa um coraçãozinho aqui para mim. Curte, comenta, compartilha, ativa o sininho para receber notificação toda vez que eu postar um vídeo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.